Magra, vamos? Quanto cards você fazia pra secar? Cara, eu fazia 3 cards. Tinha uma esteira em casa. Acordava 3h30, 4 horas da manhã. Não assim que eu teria que acordar esse horário, mas nós, além de atleta, tem que trabalhar. Então, como personal trainer também, eu tinha que dar aula. Então, tinha que acordar bem mais cedo para fazer o cardio e preparar as comidas para levar para a academia, que eu ia dar aula a manhã inteira, antes de dar minhas aulas das 6 da manhã. Então era isso todos os dias. Corrida, né? Oh, muita. Qual a diferença que você sentiu agora, assim, com a dieta, com o treinamento, como é que tá sendo? Cara, então, ela só uma dieta. Manda que a gente come um pouquinho mais. Fiquei mais feliz pra gente carregar um pouco mais de volume, mais comendo bem. E o treino, eu acabei já de vários testes. Eu faço 2 treinos no dia. Geralmente pela manhã